É na orelha, dele. Para, lasqueira! Para! Para, nega! Chega! Nega! Chega! Aí, ó, vou deixar matar! Não, tá bom. Vai, que? Se eu te der uma dessa, eu te mato, seu no merda! Fica quieto! Não se acalma, não, louco! Ele é preto! Vou deixar que mate! Que merda, senhor! Tá... Mas pelo menos o grito seu aqui. Ó! Ah, pau, cachorro, velho, doido, senhor! Mas tá louco!